Primeira forma, em cima. Em cima. Mais uma viagem para cima. Mais uma vez. Um, dois, três. Começa. Miri, Miri, primeira forma, em cima, mais uma viagem para cima, mais uma vez, 1.000 a 1.015, um, dois, três, começou. Mini, mini, primeira forma, 90 centímetros, vamos juntar os pés em cima.